Alô, administrador. Administrador, eu quero que você me dê nesse grupo seu. Essa é a língua do Tamanduá, viu? Administrador. Velocidade é essa, Júnior? Minha nossa senhora, porque toda essa velocidade todinha nesse carro, hein, Júnior? Menino, que velocidade é essa, Júnior? Para esse carro, Júnior! Tá vindo aí na ladeira não, rapaz! Ai, meu pai! Júnior! Minha... Mas, minha nossa senhora, quando chegar lá, você exercer isso, vice? Tá pensando o que da vida? Vai lá. Deixa o cara aí, deixa o cara aí. Sinistra, meu irmão. Olha lá a quantidade de água. Deixa aí, deixa o povo ir. Ué, o cara não vai não? Vamos ver o que que acontece. Peraí, peraí. Tem que ter distância. Peraí, deixa ele ir. Vamos ver. Caralho, é muita água, bicho. Olha lá. Muita água. Se parar ali, fudeu, cara. Vai! Larga isso, meu filho. Bora, coragem. Nossa senhora. Primeira, acelera. Acelera muito. Não pode acelerar muito. Acelera muito. Devagar. Acelera. Não pode entrar água ali. Acelera bem. Acelera, Jesus. Acelera. Eu tô acelerando. Nossa senhora. Acelera. Nossa Senhora Aparecida, vai. Acelera, Nossa Senhora Aparecida. Jesus Nazaré. Jesus, Ave Maria, cheia de graça. Nossa Senhora. Ai, Jesus, vai. Passamos, caralho. Passamos, Senhor. É, porra, caralho. Buceta. Bora. Puta que... Agora vai. Deixa primeiro. Puta que pariu, passei. Porra, deixa pra... Vai andando. Vai embora, menina. Acelera o carro pra matar aí. Caralho, passamos. Puta que pariu, caralho! Você tá... Não fecha, meu capeta! Fui no inferno! Não corre não, desgraçado! Vem cá, demônio! Vem, capeta, filha da puta! Vai pra puta que pariu, capeta! Vai pra puta que... Aô, tá bom! Bom dia! Vai tomar no cu!